Agora o cara vai roncar. Não, agora ele vai roncar e vira do lado. Meu, que vontade de pegar as tuas cabeças pra gente. Não tô dando um jogo fazer montinho. Que era aquilo? Mano, o cara engoliu um sapo, velho. Filma. Bêbado, cu de bêbado não tem dono mesmo, né? Nossa. Nossa, mama de macarrão. Nossa, vai quebrar a lâmpada. Vai quebrar a lâmpada. Cu de bêbado, boca de bêbado, não tem nada sem dono. Nossa. Chulipa. Não, na boca dele, a chulipa vai lá na... Não, chulipa. Nossa, história. Tem uma latinha vazia, coloca assim na mão dele. Vai lá. Caralho, o chulipa lambeu sua boca. O cachorro lambeu a boca dele.